Não vai me convidar para entrar? O que você está fazendo aqui? Nossa, isso é maneira de me recepcionar? Bom dia, Laura. Tudo bem? Quer entrar? O que você quer comigo? Acho que você não teve educação, né? Ainda bem que eu tive. Olha, é melhor você voltar outro dia. Que chique, hein? Nunca pensei que você vivesse tão bem assim. Tá quase na hora da minha esposa chegar. Eu acho melhor você voltar uma outra hora. Essa mulher não sabe sobre mim? Pois eu tenho a leve impressão de que ela vai me conhecer hoje. Como você conseguiu subir aqui? Chegar até aqui sem ser anunciada? Isso foi fácil. Eu falei a verdade. Você não contou pro porteiro do meu prédio. Isso foi fácil. Não foi difícil convencê-lo de que eu sou sua filha. Eu herdei a sua cara. É dinheiro que você quer? É isso? Que confortável, hein? Deve ser muito bom morar aqui. Quem sabe eu possa passar os finais de semana com você, papai. Você quer me tirar do sério? É isso. Está conseguindo. E desde quando você é sério? Quando você me abandonou no meio da rua? Isso era sério pra você? Pensei que fosse uma brincadeira de pai e filho, sabe? Aquelas de pique-esconde. Pois é. Te achei, papai. Laura, eu não te abandonei no meio da rua. Era um orfanato, cuidado por freiras. Era o melhor que eu podia fazer por você naquele momento. Ai, que lindo. E é pra eu te agradecer? Laura, eu precisava sair daquele lugar. Eu não tinha com quem te deixar. Tudo me fazia lembrar os últimos momentos da sua mãe. Eu era estudante de medicina. Do que valia eu conhecer a medicina se eu não pude salvar a vida da pessoa que eu mais amava? Tudo me fazia lembrar aquele olhar de vidro dela. A rua, a casa, você. Ser deixada é muito ruim, seu Aldair. Mas ser abandonada é o que dói. Ter que me deixar num orfanato eu não entendo, mas eu posso até compreender. Agora, nunca ter voltado para me buscar é imperdoável. Você não tem noção de como é acordar todo dia e correr para a janela e. É hoje que papai vem me buscar. Todos os dias. Todos os malditos dias da minha infância. E somente um dia que eu percebi que meu pai não ia mais voltar. Ele me abandonou. E por quê? Passar tanta coisa na nossa cabeça. Medo. Raiva, tristeza. E eu pensava sozinha na minha cama. Eu prometo que não vou fazer o que você não gostou, papai. Eu vou ser boazinha. Eu passei a vida inteira me sentindo culpada quando eu era vítima, entendeu? Como você me encontrou aqui? Olha como a vida é engraçada, né? Eu trabalho no prédio ao lado, como empregada doméstica. Ai, desculpa. Eu sei que não é isso que um pai quer pra sua única filha, mas foi o que me sobrou ser, né? Você pode parar com as suas ironias? Daí fiquei te observando já faz um tempo. Não vai me oferecer nada, não? Tenho sede. Olha aqui. Por que você veio atrás de mim? Você veio me cobrar amor? É isso? Olha, vai ser impossível a gente reconstruir algo que já foi quebrado. Que você quebrou. Essa conversa não vai chegar a lugar algum. Por que é que um pai não é capaz de amar uma filha, hein? Que mal tão grande eu te fiz quando criança? Isso não tem explicação. Eu precisava me livrar do passado. Refazer minha vida. Isso você não vai entender. Que pai abandona uma filha como um objeto quebrado que não tem conserto? Isso é monstruoso. É isso!
Eu sou um monstro. Se é assim que você me vê, eu sou um monstro. Quer saber do que mais? Eu não lhe devo satisfação. Pra mim, você é uma completa estranha. Será que algum juiz vai achar isso também? Você veio aqui pra me chantagear? É isso? Chantagem é coisa de bandido, né? Vai ver, eu não puxei só a sua cara. Mas o DNA foi mais forte, eu sou uma marginal como você. Fora daqui! Sai da minha casa. Eu vim aqui pra outra coisa. Então fala logo. Minha esposa logo chega e eu não quero que ela veja você. Eu preciso da sua ajuda. De quanto você precisa? Você sabia que dinheiro não é a única maneira de ajudar alguém? Claro que não, né? Você é rico. Você vai falar ou não vai? Eu preciso dos seus cuidados médicos, doutor Aldair. Você tá doente? Não me vem mostrar preocupação, tá? Eu tenho nojo. Laura, olha... É uma coisa que o senhor sabe fazer. Não se preocupa. Eu preciso... Eu preciso que você faça o meu aborto. Meu... Você tá... Meu Deus... Isso é legal. Você me deve isso. Eu sou contra o aborto. A minha medicina é pautada em salvar vidas. É contra o aborto? Mas é a favor de abandonar crianças? Olha, seu Aldair, eu decidi que eu não vou repetir o seu gesto. Eu não vou pegar essa criança e jogar na rua como aconteceu comigo. Olha, eu vou te dar um dinheiro. E aí você faz o que você quiser. Como sempre, fugindo da responsabilidade, né? Eu não vou conseguir fazer o que você tá me pedindo. Aldair, a chave tá na porta, eu não tô conseguindo abrir. Ela chegou. Tá vendo? Eu não vou falar que sou sua filha. Você promete? Jura? Vai fazer o que eu te pedi? Agora é chantagem, né? Aldair, você tá aí? Tô sim, meu amor. Já vou. Por favor. Pai. Tá, tudo bem. Me encontra amanhã no meu consultório. Às 9. Fica na rua. Eu sei onde fica. E pode abrir a porta. Sai pelos fundos. Obrigado. Filha. It's too